Muito bom dia, meus amigos. Então, rapaziada, tô com uma WRV aí, tá? Com barulho na suspensão, quando passa na lombada, nos buracos, rapaziada. Um barulho muito forte de ferro com ferro. Já veio da outra oficina aí, que os caras já trocaram bastante coisa e não resolveu o barulho. Aí ele pegou e trouxe pra cá pra gente fazer o nosso orçamento, beleza? Aí, rapaziada, eu já soltei as duas beletas aí pra mim ver se já tinha folga na bucha do estabilizador. Aí vocês podem observar que a bucha tá perfeita, tá? Agora do outro lado, rapaziada, vocês vão ver como ela está do outro lado. Olha, rapaziada, a bronca aí, tá vendo esse local limpo onde estava pegando ferro quando passava na lombada, entendeu? No agregado, a barra estabilizadora tava pegando no agregado e com isso fazia muito barulho, meus amigos. Então essa foi a bronca dessa WRV. Conseguimos concluir com sucesso, mais um cliente satisfeito aí.